quase meia hora parado aí. É, 3h47, tá? Meia hora. Meia hora, né? Meia hora que vai chegar no feiro, Santa Bárbara. Santa Bárbara. Eita, e agora? Qual a bolsa? Feira de Santana. Feira de Santana também é grande, né? Aqui é Santana de Feira. Oi? Se fosse pra eu morar numa cidade, eu tinha mais vontade da gente que eu vou fazer. Já tá mesmo. Tá chegando na rodoviária.
echo do wiary. Będę. A jest somatyzm tutaj. O, jaki. A ja wtedy. No do wiary, wiary co to? Na wyskobie patrzą, bo zapomniałem ta chłodki. Senta aqui. Direita, depois direita. Depois esquerda. Tá aqui ou na outra? Vai pra onde? Amanhã. Aí, ó, bem que falar. Aí, ó. Não, 5 para as 4, que hora mais ou menos chega lá em Santa Bárbara? Não, 5 e meia, é de 4 e meia mais ou menos, 4h40, não está lá em Santa Bárbara? Oi? Em Santa Bárbara? Não, cara. Não, o que eu falo em Santa Bárbara, que hora mais ou menos chega? Então, é as 4h30 mesmo. É aqui. Você se for de Salvador, a minha filha, a Maria.
Talvez está de plantar aqui, né? Ela tem uma coisa que eu vou fazer. Parece, pensei na vida.
No, it's going to be larger. We'll take a lot. Thank you.
cavalo ali, passou um bocado de cavalo. Foi? Uhum. Tivesse com a câmera pro outro lado. Difícil. É difícil.